Oliko siinä segmentissä 7 minuutissa on ohi niin, että vaan muuttuu kohdalla belon silja rego ja ambito kohdalla morassa on tragedia balibo 5. Ne beese kuli kohdalla baa disenvolvimento media Timor-Leste muuttuu kohdalla presidenti konsello in prensa. Silja rego, al favor. Dia kobrika de belum Felizarda Alves iha studio central Kaikoli Dili. Dia telespectadores hamut kohauer silia regu iha segmento 7 minutos chupai de São Ohin. No da dang ne ami iha posto administrativo Balibo município Bobonaro. No firmai hause de dalia ho presidente conselho imprensa Virgílio Guterres. Hori qualia conaba de desenvolvimento média e Timor-Leste iha âmbito comemoração tragédia Balibo 5 badala hat nulu resing hitu kalandiak. Kalandiak buat vote, kalandiak mas ba telespectadores ia fatin tutu husi balibo atau kumrumen sebagai menut. Sing presidente ita hatene kata dia 16 agora ita komemora ona ita dia lorong historiko tragedia balibo 5 badala hat nulu resing hitu liga ho lorong importante dari sa ite mak ita vote observa durante ne review ba iha desenvolvimento media yang iha ita nia railaran durante o kongres kang ita ne. Dia komemorasi Balibo 5, tragedi Balibo 5, ne ite pada dehang kuasa tina ite hahu ulu ko asosiasi jurnalisasi lemak komemora, depois konsel de imprensa mai tan konsel ko halu komemorasi. I agora tina ite ne komemorasi spesifik lutan tamba, alain ite komemora tragedi Balibo 5 ne ite mos halu lansamento ba loro nasional liberar imprensa nebe que ite comemora para la uluk foi parlamento nasional aprova liusi resolução parlamentar loro sanu resinem fulan outubro nessa loro nasional liberar imprensa ine agora coelho quando va desenvolvimento médio e tota tene aune ava discussão sei clean liu quando vai dene mas a foi tene rede kata durante tina ronulu resin ter restaura independência e te beledean media jornalista seri ihe liberal na tona to halau sernia sernia atividade hanes vai pain cobertura e tamba liberar ne ite hetan índice global ita sim. Sempre iheta número no beke dia ki mo saltu makas o husi 71 ba 17 iheti ne ne buat ne beke hono ita precisa tu hadia maka desafio ne beke ita hetan primeiro desafio ne beke mere sira en frente li uli mere convencional sira radio televisão jornal sira sernia existência sai nessa desafiante vai ir a nossa plataforma online digital se rende que sernia é uma das sernia slogan maca lais liu dia liu então e nem maca na media media convencional se irá enfrenta desafio dele mas bem ou não tem que continuar na fase importante maca media convencional se irá tem que mar e capacidade a tomar a diferença bele to tarde mas bele toho qualidade nebe que de dia clio há um ide né se lu há um nem boat nebe que te precisa de fare maca coragem média ninia jornalista ninia a tu hahu o halo cobertura quando ba assunto ser nebe que é delicado nessa corrupção da la rumo itorano corrupção e fati fati mas bem meio lá de um bucatuira tu que assunto ikus liu ita rona assunto sira nebe que relacion ao abuso sexual aí dentro da rumo ita sabe meio nacional sira lá de um halo cobertura ita depende para que liu meio internacional sira no los ita meio sira mas é coragem na to mas bem ao pessoalmente bem compreende também ita mori sociedade nebe que cleu boat barak lá de um sai debate público então quando mostro de repente e a barreira psicológica, e a barreira cultural, barreira religiosa, a tu ita debate quando o assunto se rende que o único de level discute. E de nem a nossa aí a Roberto tem desafio o nebe que é meio diferente. Mas bem, para desenvolvimento ita área que tá média plataforma online ser mostro bebê, mostro tan e sai for opção para o tema de público a tu reta informação. Sim, presidente, o desafio logo que ele também o presidente menciona no mostro o desenvolvimento durante né, sa ideia mas que você precisa hadia dia que agora no mostro futuro.
Conselho Imprensa Nini Observação, Baraclima, tu concentra e formação intelectual jornalista Nini. Capacidade técnica, capacidade profissional, quase. E também jornalistas se retuir formação e a FATFATI, e a formação seria a nível nacional, Mocija. Nela, e a aula, e tela questiona. Boa também que a gente precisa de uma capacidade intelectual. Capacidade intelectual é que a capacidade jornalista atual análise de factos, né, que nem a recolha. Portanto, nem a recolha de factos, lá os nem apresenta, nem a tenta factos, né, nem a racimos tem que ir a capacidade atual análise, interpreta factos, né, para atual, né, nem público, nem para ele compreender ele. Então, o Conselho de Imprensa não é que a necessidade atual é centro de formação, né, que o currículo claro, e o formador ser na beca competente, nem importante a tu é uma portuguesa em forja, a tu tempo, a capacidade jornalista ser na tamba, capacidade técnica, lori câmera ou entrevista, nem lá na tom, capacidade jornalista na tu interpreta fontes em minha declaração, e nem é importante. Ao nem, mas cá, Conselho de Imprensa, durante nem discute o MAPCOM, discute o SECOMS, a tu ensa, Estado Belejahu investe ou não ensa, a tu língua universidade ou ia sendo formação ruma, nem de eclutar. Tamba, Selai, Medi Sira, Tinentina, Itaharé, né? Medi Irira, mas buca recurso para Nian Rasik. Timor Posi é centro de formação, STL é centro de formação, então lá é formação no NBQ coletivo, a tu né, bele prepara jornalista de aquilo. Sim, presidente, ele deu para ir a liberdade imprensa, a nossa liberdade de expressão, durante o período metas constitucional, qual é? Ah, não sei se você quer dizer liberdade, também é deixando durante Tina Ruanurune, e lá é jornalista e de Matama Cadeia. Iha chamada balum bato tribunal ansa minha colega Oki mos Manzebelo iha violência verbal kata iha de político sire balum hakila jornalista e tempo campanha nei ta acontece mebe ira ameaça a tu o bakuga a lortama la iha então ite bele dehan kata liberdade na tom agora liberdade de expressão e se ite colhe com uma jornalista nia iha mas agora ite colhe com uma cidadão nia ne que está um selo ne bege te bele hare ite se hare por exemplo estudante sira barak maktama eta detenção tamba halu manifestação for solidariedade ba povo raiselo iha formação uluk polícia bando sociedade civil a tua bela halu manifestação então ainda nem limita ba liberdade de expressão. Sim. Mas em termos de colher quando ba jornalismo ninian ao haré katak ite he liberdade na tom boa tenebe que falta nem maka ita tu usa liberdade né a tu hato informação ainda nem com qualidade a tu né informação né bela contribui ba ite ne cidadão ninia hadia ninia moris a tu né bela ukun ninia ukurasi ninia. Sim, a presidente ita reba iha profissionalidade de jornalismo nian iha eleição presidencial nebe maka ita hakat liona. Namos expectativa husi ita bot nian ba iha eleição parlamentar nebe maka se acontece ati nangoy. Ba meri hututu, hauna in liuliu ba RTTL, hauna iha nese meri estaru nian, iha responsabilidade botep tebes. Também é uma barraquinha ou informação de liu e a eleição e tudo até né quando to eleição ona partido hot hot a cara que é tão cobertura usi média então RTTL nessa hora onde vê que haria do serviço né tem que e a capacidade na tom a tu bele garante informação né boa ter nebe que dar uma rota de ver maca o insa governo a tu tal investimento de na tom ba RTTL la os a tu halu mere ser selu mas ve haunei a nessa média audiovisual né reta nesse desafio boto teves agora ba mere ser selu e tu tá tendo que ia recursos nebe que limitado o insa ma coopera ho órgão eleitoral sira de stae ho CNE atunne pelo menos garante que ataque a media center ir nebe que jornalistas ser pela heta informação quando ba campanha eleitoral ou quando ba partido político nia declaração e a centro media center né tamba ser lá a capacidade atu lautuir partido ir ba halu comício e a município todo. Aune ir nema que
buat nebek itu belahing kata governo tahu dunia tentang bah unsa RTT alat perparaan bah elisa untuk itu. Dia ke presiden di interesting laws tambah kestan tempo ya entah kita tinggi terbina tanya diskusang. Obrigada baik buat disponibilidade e kalian dia baik buat. Obrigado mas bah RTT bel fobiba bah kusel di empresa tu alu explicação. Telespectadores da RTTL, ida de maca a minha dada liabada, cusi fatinha dene, no turbai, hao entrega ricas by estúdio central RTTL, rodi acompanha informação selo, camuto com a minha belo, feliz da Alves. Hai, telespectadores atu redan informação actuais no factuais, que tal lua inscreva, no hanehan botão notificação, rodi fo comentário, no fai tutan, ba media selo.